Videomap porque meu celular tava consertando. Eu não tava conseguindo gravar vídeo. Vamos ir. Eu acho que no modo novo, né? Com treinamento. Bora. Calma aí. Praticamente não aproveitou nada da viagem, fechada. A M3 já está sinalizada essa viagem. Tem M40. Essa arma. Toma! Então, bora! Só que não. Tem que pegar a coroinha. Esse empresário mandou 500 funcionários para casa. Como se fosse uma agricultura safra, fruta madura e que não colhe. A Páscoa é um dos feriados mais lucrativos aqui de Gramado. A quarentena mudou tudo. Com a suspensão de indústria, comércio e serviços, a prefeitura estima um prejuízo de 110 milhões de reais no período. A rede hoteleira de Gramado e região vai fechar os 30 mil leitos por 60 dias. Nossa realidade é faturamento zero. Em uma época em que eram esperados 500 mil visitantes. Esperando a pergunta. Meu Deus do céu, travou! Ai! Gente, eu quebrei as pernas quando caí, tá? Mas vamos. Meu Deus! Oxe, tem demais, né? Ai, meu Deus do céu, eu tô tirando por quê? É muito grande esse botão. Morre não, ué. Oxe, prendi mais não. Eu pensei na pedra. Tô pensando no pneu. É, meu Deus do céu. Mais de 70 quilos de droga. Morri. Depois de uma discussão em um bar na região da Avenida Paulista, em São Paulo. Eu matei ele. Como prevenir a contaminação do trabalho? Mantenha distância de pelo menos 1 metro dos colegas. Higienize sua estação de trabalho antes Pim. E depois. Pim, pim, ai. Se eu na pedrinha ali, tá, gente? Furar demais. Ai. Ai, toma. Ai. É, quer vir? Ah, não vale. Tá catando. Vem cá. Haha, morreu. Ai. Oi, foi junto. Segurança e salvamento. Em seguida, os demais. Agora matou ele. A vacina não protege.
Cirandinha, cirandinha, vamos todos. Vamos todos cirandar. Oxi. Entendi, mas não também. Gostei do meu. Tropecei no corpo do cara, velho. Ah! Caramba! Tô quebrando as pernas do cara. Eu vou nascer ali no meio, tô prevendo isso. De cuidar, de superação. Neste cenário de incertezas, é nosso papel ser a fonte necessária para manter os negócios em normalidade, garantindo serviços seguros e com qualidade. Vamos reforçar o crédito para manter sua empresa. Para realizar suas transações. Saco. Eu tô morrendo, que saco. Calma aí, vou mudar aqui. Ai, sai, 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 sai. Conduto, Jeque. Ai, no olho. Ai. Conduto, Jeque. É a marca do Jeque. Tá, eu vou de novo. Minha pele é o que me dá vida, é o que me dá a mão mesmo. É minha força. Agora consegui. Revive. Só dou vida em 4 de grana. Nenhum. Morre não, é? Ai, gente, não morre! Você pode sentir a diferença. Cuide da sua roupa favorita com doce. Vou mudar de novo. Produto Jequiti. Gente, eu vou jogar a última partida aqui. Como eu tô mais aqui, nem aguento. Ou mais duas. Ai. Então, gente, esse foi o vídeo. Cala a boca. Então, fui. Minha prima é doida. Calma aí, não achei. Ai.